close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Oi pessoal, bem-vindos ao Passaporte em Família. Hoje nós fizemos um vídeo bônus pra vocês, falando um pouquinho da parte do comércio aqui em Lake Tahoe, com preços. Vamos ver? Oi pessoal, bem-vindos ao Passaporte em Família. Somos Amanda, Bruna e Alicia e fizemos uma road trip pelos Estados Unidos. Vem viajar com a gente por lugares incríveis. Encolhi as crianças? Ah. Encolheram? Não pode, né? Brincadeiras à parte dessa dupla humorística aqui, né? Do canal Passaporte em Família. Tem uma obra de arte aqui, ó, feita com. Como chama? Ah, que é um negócio de esqui, né? Que legal! Tudo a ver com a cidade, porque assim, além do centro, né, que é essa aqui, tem estações de esqui. Tem. Perto, né? O pessoal vem pra cá, na verdade, pra esquiar. Principalmente no inverno, claro. Isso. Por conta das estações de esqui, né? E aqui na lojinha, ó, tem 3 camisetas de Lake Tahoe por $29,99, ou seja, tá saindo mais ou menos $10 cada um. Moletom, ó, também de Lake Tahoe, $29,99. E aí, Sérgio Bruno? $29,00. Mais caro, né? $42,00. Ah, então tá explicado. Não é só uma blusa, né? Aí sim. A gente tem, ó, esses copinhos aqui com os nomes. Deixa eu ver se eu acho o meu nome. O nome da Alicia. Vamos ver. Amanda, não tem. Alicia, também não tem. É. Não vai ser dessa vez. Ah, aqui temos alguns ímãs, ó. Temos uma geladeira. Temos também os copinhos mesmo, normal, né? De Lake Tahoe. $7,99. Aqui temos canecas. Ó, tem essas canecas aqui, ó. Vamos ver. R$13,99. E aqui tem alguns copos, ó, mesmo de Lake Tahoe. Vamos ver se daqui tá bem bonito, bem inverno. R$14,99. Aí tem esse outro copo aqui também, ó, diferente, mas também no tema esqui. R$14,99 também. Aí que a gente tem. Esse aqui é copo, né? Esse aqui é copo, né? É tipo do copo térmico. Deixa eu ver. É tipo copo térmico. Não deve quebrar, não, tá ali. R$28,99. E aqui, ó, bonés. Meu cunhado faz coleção de boné. Eu sempre levo um pra ele. Esse aqui, ó, R$34,99, gente. Um boné aqui. Tá meio carinho, na verdade. Bem carinho. Aqui tem chaveiro, gente. Olha só, esse aqui é bonitinho, ó. Com a montanha, um urso.
tá R$9,99. Então, esse aqui, ó, R$7,99. Tá bonitinho também. Enfim, tem bastante opção de chaveiros. E aqui a gente tem os ímãs, ó. Bastante opção de imã de geladeira. Eu faço coleção, com certeza levarei um. E aqui também, mais imã de geladeira. Pessoal, nós entramos aqui agora numa loja, tipo uma loja de esporte, mas que vende também produtos pra neve, né? Então, por exemplo, olha só, essa jaqueta aqui, $750. Aí temos este macacão, pra quem esquia, né? Bonito até e tal, $1,900. Só isso. Essa jaqueta aqui, também de neve, $1,900. Gente, tudo bem caro mesmo, né? Essas calças aqui, ó, tô com 50% de desconto. Calça pra neve, $74,50. Aí temos esse colete, que tá até bem bonito, mais $368. O que você vai comprar, Bruno? Eu escolhi três casacos de $1,600 cada um. Que é o preço que a gente pagou na viagem inteira. É mesmo. Aí tem parte de biquíni também aqui, né? Deve estar em promoção, porque agora essa época do ano, né, não sai. Aí temos aqui a parte masculina. Ó, vamos ver. Vamos escolher alguma coisa pra ver. Essa blusa, ó. Uma blusa com comprida, normal. $189. Gente, você tá vendo que é tudo barato, né? Essa jaqueta aqui, tiraram até o preço pra não levar susto. Essa aqui até, ó, não que esteja barato, tá, gente? Mas em relação a outras, ó, $199. Aí temos esses casacos aqui, ó, que estão com 50% de desconto. Inclusive tem casaco da Colômbia. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Quanto tá? $290. Esse daqui da Colômbia. Esse tá $85. Tem bastante casaco da Colômbia aqui. Esse aqui a gente tem The North Face. Vamos ver. Quanto que tá? The North Face. Vê pra mim, Anissa, o valor. $425. Essa aqui é a arara dos descontos. E essa aqui também. Ali, os biquínis, ó, tá com 30% de desconto, quanto eu falei pra vocês. Essa aqui é uma blusa de lâmina, digamos assim. De vovó. $395. Essa jaquetinha aqui, ó, que seria uma jaquetinha linda pra Alicia. Vamos aqui, é camisas e calça segunda pele, né? Blusa e calça segunda pele. A loja é bem grande, gente. Bem grande mesmo. Fica aqui perto do hotel que a gente tá. Só que muito caro. Bem, pelo menos eu achei muito cara, né? Tem uns bonés aqui, ó. Quanto que tá esses bonés? $37. Até que não tá tão caro. Pelas outras coisas, né? Aí tem também produtos pra quem acampa. E ver eles, quanto que custa a garrafinha? Ah, eu vi também. Ali tava $85, aí 220. Mas aí eu peguei a arara com desconto. Quanto que tá, Alice? Quanto? $9,95. Aí temos alguns ímãs aqui também, ó. Também de Lake Tahoe. Eu vou querer levar um pouquinho. É, mas não daqui. Eu vim numa outra loja mais bonito. Ah, coisa de esqui, ó. Se você quiser comprar, chegou aqui e quer comprar as coisas para esquiar, tem como você comprar aqui também. Olha o tanto de coisas que tem. R$749. Mentira. $749. Esse roxo. Olha só. Aí tem as botas ali em cima. $649. $699. Aí tem as jaquetas aqui.
galera tá fazendo as compras aqui, eu tô me sentindo totalmente fora. Esse aqui é aqueles negócios que você anda no gelo, né, que com um grampão. A gente até usou o Ushuaia, inclusive temos vários vídeos de Ushuaia. Se você ainda não viu, corre lá pra ver. Ó, R$149,95. Mas aqui, gente, em Nectar também tem a oportunidade de você alugar roupa, tá? Você não precisa comprar e nem trazer a sua. Você pode alugar aqui também. Aqui temos botas, mais botas. Essa aqui, $95. Temos mais algumas pra cá, ó. São todas botas pra andar na neve. Olha, tem uma bota aqui da The North Face. Eu não, nem precisa. Ali, ó. $149. The North Face. E temos outras por aqui também, ó. Várias outras. Não sei. É pra colocar debaixo do tênis, da bota. Essa aqui também, The North Face, ó. Bonita. Essa tá $139. Esse aqui tá $135, ó. Esse verde militar. E é isso, gente. Enquanto a gente vem nas lojas e eu fico mostrando valores, os dois aqui ficam brincando. É isso aí, gente. É isso aí. Então, olha aqui. Aqui tem mais botas. Botas femininas, ó. Agora, vamos ver se essa daqui tem valor. Ah, tem $70. Até que sim, com uma bota de neve, não tá ruim o valor aqui, não. Dessas, né? Mas tem outras também que estão bem mais caros. Ali vem parte infantil. E ali tem uma parte, acho que se eu não me engano, de óculos. Ah, óculos, capacete, tudo pra esqui também. Ah, eu tenho uma luva quase igual a essa. Gente, quase igual a essa mesmo. Que eu ganhei da minha cunhada, Tati. Que ela me deu quando eu fui na Itália pela primeira vez. R$29,99. Viu, Bruno? Quase igual a minha. Mas é pequenininha. Tá, exatamente. Eu não trouxe ela porque eu não ia brincar na neve. Mas pra Ushuaia a gente levou. Isso aqui nem serve. É pequena, mas é o mesmo modelo, a mesma cor. Aqui, Bruno, ó, viseira da Colômbia. $30. Você não vai levar? Eu achei boa ali por cima. Ah, aqui tem os óculos, ó. Só que os óculos não tem valor, mas são óculos pra quem faz esqui, né? Aí aqui tem os capacetes também. Olha, ó, $140. Entre $110 e $140. E essas luvas aqui masculinas, $34,99. Essa daqui, deixa eu ver se eu acho o preço. Não, tá escondido pra gente não levar susto, né? Mas olha só a quantidade, opa, de luvas que tem, gente. Muitas luvas mesmo. Tem toucas também, ó, $36,95. Tem essas outras aqui por $34,95. Essa roxa aqui, ai, que linda. Deixa eu ver. Esporte não sei das quantas. $32, né? Então, muita coisa também. Óculos normal também, pra você comprar óculos de sol. Mais luvas por aqui. Vamos ver se eu acho o preço. $25, gente. Ó, e a minha eu comprei por R$25 em Penedo. Eu amo. É quanto comprei? Ainda tem vitaminas. Coisas pra hidratar, ó. Barrinha de cereal pra você levar quando você estiver esquiando. Vou levar pro bolso. Entramos numa outra lojinha, gente. Aqui no centrinho também de Lake Tahoe, né, na parte sul. E aí nós temos, ó, esses... É uma cor bonita essa, ó. R$34,99. Esses moletom, ai que lindo, olha esse roxo, tá lindo. R$34,99. Esse daqui já tá R$29,99. Aí temos também esses copinhos, copinho de shot, R$8,99. Que mais? Mais outros moletons aqui, mas sem estar escrito Lake Tahoe, né? Esse aqui também. Mas a parte infantil, temos até aqui essas calças. Aqui, ó, R$39,99. Aqui a gente tem porta-retrato, que bonitinho. Com o urso. Tá? Quanto? Deixa eu ver se eu consigo ver o preço aqui. R$32,99. Aí você tira uma foto bem bonita aqui em Nectar e coloca aqui do ladinho do urso.
Mais uma vez, esses dois estão aqui, ó, dançando, enquanto eu tô gravando pra vocês. Mas olha só, temos aqui esse outro moletom, R$34,99, que é como se fosse um salva-vidas, né? Aqui. Vamos ali nos bonés. Bonés de liquitar. R$34,99, gente. É aquilo que eu falei pra vocês, né? Aqui lembra um pouco o Campos do Jordão. Então aqui, ó. Mais um aqui, tá? R$34,99 também. Camisa de manga comprida. Essa daqui, R$29,99. Então, ó. Aí temos esse macaquinho, acho que é uma... Ah, é como se fosse o pé grande. Que legal, de liquitarro. Esse aqui tá R$22,99. Ah, que legal! Ah, adoro esses globinhos. Olha só. Com o pé grande, tá? R$13,99. Bonitinho, gostei. Muito legal. Ah, a camisa mesmo, ó, do pé grande. Que legal, falando de liquitarro. E tá R$24,99. É imã de geladeira do pé grande. Viu ali, Bruno? Tem o pé grande ali, ó, de pelúcia. E aqui o globinho. E aqui também, ó. Escutinho. Ah, bonitinho. Aí, essas camisas, olha, elas estão um pouco mais em conta. R$12,99. Tem essas cores, esses tamanhos, ó. Pequeno, médio, grande, extra grande. Ah, tem até estampa, ó. Eles colocam a estampa aqui, ó. Bem bonito. Aí temos essa daqui também, ó. De manga comprida, R$41,90. Essa camiseta branca, R$14,99. Essa daqui ainda, olha, de liquitarro, R$41,99. Essas toucas aqui, liquitarro, R$42,99. Aqui a gente tem mais canecas. Tá bem bonita. Tá R$16,99. Aí temos chaveirinhos, ó. Aqui, ó, Alicia. Cadê? Amanda. Alice, eu procurei no chique. É de urso, né? Que é típico daqui, né? Que nessa época do ano está Hibernando. Gente, tem até o nome An, mas não tem nome Bruno. Tem nome An, mas não tem Bruno. An. Aqui, ó, mais uma caneca de Lake Tahoe. Essa daqui tá R$13,99. Vamos ver. Bonitinho, olha. Urso. Ai, gente, eu achei muito gracinha esses cubinhos. Eu tô quase levando. Sério, olha só. Que fofura. Olha só. Que lindo. Lake Tahoe com os leões. Tá R$16,99. Esse daqui é o menorzinho. Aí, temos outros. Que aqui, ó. Um pouquinho diferente. Que tá também R$16,99. Aí tem esse daqui de esqui. Também R$16,99. E aí tem esse outro aqui que eu achei muito bacana. Olha só. Você mexe, ele vai mexendo também, ó. Que legal. Ó. Viu? R$16,99 também. E aí, além desse daqui, tem o cubinho também dele, ó. R$16,99 também. Ah, e tem esse também, né? Que eles estão surfando. Na verdade, eu acho que a impressão que dá é que eles esquiam, né? Esse aqui tá quanto? R$13,99. E aí tem esse cubinho, menos que parece o Zé Colmeia. Quem que é Zé Colmeia, gente? R$13,99. Quem que é Zé Colmeia? Zé Colmeia é um desenho animado da minha época. E aí, gente, várias coisas. Ai, que bonitinho. Que fofo, R$18,99. Caro pelo tamanho, mas é fofo. Eu vou levar um desse. Quer dizer, acho que eu vou levar, né? Tem que ainda aqui ver direito. Esse daqui, deixa eu ver. Olha isso aqui, mãe. R$11,99. Olha isso aqui. Ah, que legal. É como se fosse essa boca do urso, né? É. Muito legal também, gente. Isso aqui eu gostei bastante. Vamos ver mais coisas que tem diferente. Mais caneca aqui de Lake Tahoe.
Quanto tá essa? R$13,99. Aí temos esses copos aqui, ó, bem bonitos também. Ó, guitarra, cheio de negócio de esqui, R$14,99. E esses outros copos aqui, ó, bem bonitos também. Lindo, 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 na verdade, gente. Ó, essa paisagem toda a gente viu hoje, R$16,99. Quem é você? Excelência. Entendedores entenderão. Ah, aqui, pessoal, ó, temos os ímãs. Ah, é esse que eu tinha visto. É esse que eu quero levar. Esse aqui, ó, Lake Tahoe. Ai, meu Deus. Esse negócio duro, gente. Eu tô quase quebrando minha unha. Aí, ó, esse. Olha só, que bonito. Tem tudo a ver com a imagem que a gente viu hoje. Lindo, lindo. Ele tá R$7,99. E tem outros também, ó, muito bonitos. De mais à noite, né, e tal. Esse daqui eu gostei bastante porque ele vem escrito Califórnia e Nevada. Que tem tudo a ver, né? E agora, pessoal, a gente veio comer aqui no Five Guys, que fica aqui pertinho do nosso hotel. Tem lugar para estacionar aqui de boa. Aqui também tem Panda Express, também tem IHOP, também tem Starbucks. McDonald's, exatamente. Então, assim, é uma cidadezinha turística pequena, mas tem de tudo. Então, a gente vai comer agora no Five Guys. Pessoal, aqui a gente tem, ó, o cardápio do Five Guys, tá? Tem uns hambúrgueres ali, tem os hot dogs, sanduíches, inclusive sanduíche vegano, batata frita, drinks e milkshakes deles também. A gente já fez aqui o nosso pedido, estamos aguardando. E o legal aqui do Five Guys, explica aí, Bruno. Eles têm aqui esses amigos, né, que ficam aqui à disposição pra você comer à vontade enquanto o lanche tá pronto, né? Exatamente. Inclusive, se não me engano, eles ficam com a batata no óleo de amendoim. Cada um tem a sua característica, né? O In-N-Out, que a gente viu lá, é no óleo de girassol. É. Vamos pegar um pouquinho aqui pra gente aproveitar enquanto aguarda o nosso tão aguardado lanche, bem salgadinho, gostoso. Muito bom. A gente gosta, né? As duas aqui não curtem muito, né? Mas eu... Não parece aqueles de desenho animado de elefante? O elefante vai comendo assim? É, mas é parecido. O original é assim, né? Aquele saquinho que você for comprar já pronto, né? Aham. Uhum. Tira um pra mim, deixa eu experimentar também. Peguei aqui, gente, ó, um amendoim pra experimentar. Achei grande, então vamos lá. Isso, gosto de paçoca. Uhum, isso mesmo. É, paçoca não sou chegada não. Não é que eu não gosto, não sou chegada, sabe, gente? Mas vai de cada um, né? Cada um tem o seu gosto, né? Mas vale a pena. Quem gosta vai chegar aqui e vai fazer a festa, né? E aí, pessoal, aqui tem a maquininha, ó. Que aí você pega gelo. Aqui também, ó. Só você empurrar aqui. Vai ser tá dentro. Ó. E aí você aperta aqui qual refri você quer. Por exemplo, Coca-Cola Zero Açúcar. E apertar e vai sair. Simples assim. E aqui também tem chá. Eu acho, se não me engano. Não sei se é chá ou se é... Acho que é a chá, isso mesmo, olha lá. Ice tea, aí tem vários, ó. É raspberry, sweet green, sweet e esse aqui, unsweetened. Sei lá como é que se fala, gente. Mas é isso. Esse aqui é o Five Guys, muito conhecido aqui nos Estados Unidos. E aí, pessoal, olha aqui. A Alice agora tá tomando... nosso refri, né? A gente pediu e ele é refil, tá? Você vai ali na maquininha, coloca seu gelo, escolhe qual refrigerante você quer e depois você volta, pode voltar ali e comer e pegar mais. Mais do que você, sabe? Ele vem assim mesmo, parece que vem meio bagunçado. É, mas é o normal dele. É o normal. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Meu Deus do céu, vamos lá. Pequenino, né? O lanche é igual, mas tem que tirar os três lanches iguais. E aí, gente, olha só, tem esse copo de batata, mas olha o tanto de batata que tem aqui. Sempre assim. Gente.
É muita massa de batata. E o que você... Meu Deus do céu. Então assim, é o mais suficiente pra nós três. Tem mais batata e a batata é batata mesmo, né? Olha só. E até a casquinha dela aqui, ó. Essa aí que é frita no óleo de amendoim. Uhum. Gostou, Lisa? Gostei. Ela é uma caidinha. Alice agora vai experimentar o seu... Como é que é? Viu? Little Bacon Cheeseburger. Esse é o menor, né? Mas assim, gente, ó. Deixa ela morder, pode morder. Muito bom. Muito bom. Até agora que você experimentou aqui. É, foca melhor. Foca melhor. Esse aqui é o meu peso. Ah, e o chefe também experimentou. Minha vez. E você? A carne é muito suculenta. O queijo deixa molhadinho. E o bacon, né, gente? Bacon é vida, eu amo. Bacon é, tipo assim, é realmente você está nos Estados Unidos. Perfeito, perfeito. Agora é minha vez. Lembrando que, pessoal, pra gente, pegou ele sem nada. Você pode botar. Ah, é. Vários ingredientes como tomate, pimentão, cebola. Ketchup e mostarda. Pra compor, tá? A gente pegou baixo e já sabia que ele era gostoso mesmo assim. Uhum. Ó, perfeito. Muito bom. De hoje, que foi um vídeo bônus falando um pouquinho sobre essa área de comércio, restaurantes, bares, lojinhas aqui em Lake Tahoe. Eu já fiz as minhas comprinhas, ó, estão aqui e eu estou amando. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, já aproveita, já se inscreve, deixa o like nesse vídeo também e ative os sininhos das notificações para não perder nenhum vídeo nosso, porque a nossa viagem ainda não acabou, ainda tem muita coisa que a gente vai mostrar para vocês. E se você não nos segue lá no Instagram, nos siga lá também, @passaporteemfamilia. Lá a gente posta tudo em tempo real. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau, tchau!